1º de abril de 2005, quando eu olhei as notícias, me deparei com a maior chacina da história do estado do Rio de Janeiro, que aconteceu aqui na Baixada Fluminense. 29 mortos, e nenhum deles tinha antecedentes criminais. Inclusive, o nome do espaço aqui tem o nome dele na música. Descansa em paz, é assim como foi, hã? 1º de abril, dia da verdade, povão executado na cara da sociedade. Esse fato não se explica onde já se viu, toda hora rajada de militar em civil. 1º de abril, dia da verdade, povão executado na cara da sociedade. Esse fato não se explica onde já se viu, toda hora rajada de militar em civil, que trabalhavam todo dia, considerados honestamente assalariados, mas não sabiam do fim que tava programado. Nômade, não me acovardo, programado nada, tá ligado geral. Mais uma chacina na cara de pau. Homem, mulher, tinha até criança. Só a tempestade nunca chega a bonança. Corpos espalhados por várias calçadas. Covardia dita regra em toda a baixada. E se você adivinhar quem é o culpado, ganha um saco de lavagem sendo ou não fardado. Largaram o aço sem compaixão no infeliz trabalhador, honesto cidadão. Chefe de família tem sua vida ceifada e geralmente não acontece nada. Humilhar comunidade é o que mais se faz. Violência policial cada dia aumenta mais. Não desempenha seu papel pra população. Abusa do poder cedendo à corrupção, matando a sangue frio o povo inocente. Podia ser meu ou seu parente. 1º de abril, dia da verdade, povão executado na cara da sociedade. Esse fato não se explica onde já se viu, toda hora rajada de militância. 1º de abril, dia da verdade, povão executado na cara da sociedade. Esse fato não se explica onde já se viu, toda hora rajada. Dizem por aí que já pegaram os quatro. Será que a justiça vai ser feita de fato? Ou ficar como sempre tudo no retrato? A Cari Candelária, primeiro e segundo ato. Até hoje as manchetes trazem o relato. Carnificina na favela, cidadão pacato. Cavalos corredores derrubando o pato. Vigário dito e feito, o terceiro ato. Lá também, violência extrema. E os matadores trazem no emblema a vergonha carioca de vários policiais. Cada dia que passa, matam mais e mais. Matam no Borel um advogado, na Rocinha um desempregado, no Morro da Mangueira um menorzinho, evangélico no Jacarezinho. Do jeito que tá, parece não ter mais volta. Só faz crescer nossa revolta. Ver tanta ajudaria sem punição. Cabeças vão rolando pra dentro do batalhão. 1º de abril, dia da verdade, povão executado na cara da sociedade. Esse fato não se explica onde já se viu, toda hora rajada de militares. 1º de abril, dia da verdade, povão executado na cara da sociedade. Esse fato não se explica onde já se viu, toda hora rajada. Rafael da Silva Couto, Ilha Pereira do Santos, agora suas famílias estão em prantos. José Gomes de Oliveira foi morto de bobeira, assim como os Henrique da Silva e Alessandro Vieira. Elizabeth Soares tomava conta de um bar e nem deu tempo de se abaixar. Felipe Carlos Soares de Oliveira, quem matou esse menino merece virar peneira. Douglas Brasil, 14 anos de idade, estudava e trabalhava, Deus que ato covarde. Bruno da Silva Souza, Jonas de Lima Silva, no coração dos parentes suas imagens estão vivas. Robson Albino, Manuel Domingos Lima, tomaram 2 tiros cada nesta assassina. Jailton Vieira morava próximo ao bar, R$ 2 era dívida, tinha ido pagar. Maurício e José Augusto, mais 2 vítimas desse mundo injusto. César de Souza Penha trampava de padeiro. Leonardo da Silva, 18 anos, maneiro. Wagner Oliveira, mais um biscateiro. Fábio Vasconcelos era ladrilheiro. Luiz, Jorge, Barbosa, Rodrigues, dono do Lava Jato, no chão vários calibres. Será que quanto mais terão que morrer pra nossa justiça conseguir prevalecer? Ou mais uma vez todo mundo esquecer? Nunca tem nego de olho em você. Máximo respeito a todos os familiares de vítimas de chacina em todo o Brasil. Será que é tão difícil assim pedir paz? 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 Valeu com causa, belo trabalho, valeu geral, obrigadão.